Salve, rapaziada, do nosso canal Melodico Colô, meu nome é Igor. Meu nome é Adriano. Mais um grande jogo, começou no Morumbi. Hoje é Cerro Palmeiras e Cerro Porteño. Palmeiras aí, mais de 45 mil pessoas no Morumbi. Palmeiras aí enfrentando o Cerro Porteño, buscando aí a primeira vitória na Libertadores, né? Palmeiras aí com Arthur, Dudu, né? Flaco Lopes aí também como titular. Então vamos acompanhar esse grande jogo. Palmeiras sempre forte, jogando em casa, né? Entre aspas, tá jogando na nossa casa, no Morumbi, né? No tempo sagrado. Então é um acordo entre as diretorias aí, entre a Leila e o Júlio Casares. Então vamos acompanhar esse grande jogo aí. O Cerro Porteño também é um time tradicional. Mas é Cerro, né? É um time que sempre encarde, sempre dá trabalho aí para os times grandes. Então vamos acompanhar esse grande jogo aí, o Palmeiras buscando a primeira vitória aí na Libertadores da América, no grupo, né, para ficar aí mais tranquilo diante das competições. Então se inscreva no canal, mete o dedo no like, acompanha nossas redes sociais e manda de tricolor aí com notícias diárias do São Paulo, a rede social do André aí, pessoal, e também o canal dele de música. Ajudem ele, gente, pelo amor de Deus. O Nery está na descrição aí, tá o link, só apertar vai ser direcionado ao canal dele. Bora pra esse react aí, Palmeiras, Cerro Porteño. É o Verdão buscando aí a primeira vitória na competição. Valeu, tamo junto e bora pro vídeo. Chegou o verão, eu vou bagunçar tudão. De Nike no pé, Big Croc no boné. Nossa! Que bola! Ó! Seu gol! Começou a meter! Olha! Que bola enfiada, hein, mano? Hoje vai ser Serrote! Serrote, sim! Bati medo! Gol do céu, hein? Nossa, que finta seca no Gomes, hein? Ó, que bola! Atacante no mano a mão, podendo chegar no mano. Ó, olha! Ui, mano do céu! Só dá cerro, filho! Olha! Caramba, mano! Então, vai entrar um fenômeno, hein? Errou o passe! Vanderlan! Vai fazer um gol debaixo da trave. Já tem! Olha o levantamento pra dentro da área, chance! Ó, gol! Gol do Palmeiras, hein? Gustavo Gomes, hein? Na bola parada. Esperava, mano. Bola parada, o Palmeiras embaçado, hein? Caramba, mano. Eu jurava que esses caras iam perder hoje, mano. Ah, é difícil, mano. Eu falei pra você, mano. Hã? É que o Palmeiras tá jogando mal hoje. Eu nem acreditei quando saiu o gol, mano. Caramba, velho. É aquilo, né? A bola parada chama o Gustavo Gomes, hein? Decisão aí do VAR. Deu gol. Deu gol, gol legal, pô. Gol legal. Sabe por quê? Porque o Jean já tava caído, aqui, gente. Nem se ele. Se ele fosse o X-Men. Se ele fosse. É, não tinha que fazer, não. O King Lau, ele podia ser o que foi, o Rock Lee. Ele não queria cantar isso aí, não, rapaziada. Porque ele já tava todo torto lá dentro do gol. Putz! Que paulada do Hendrick, hein? Palmeiras cresceu depois do gol, hein? Defesa do gênio. Tirou o Brock, chute de primeira. Putz! Que defesa do gênio. Isso ex-tricolor cata muito. Monstro. Assim ele nunca tava assim em São Paulo. Porque ele não teve muita sequência. O Zé Rafael, hein? Ó! Ninguém tem sequência no São Paulo. Bateu o segundo da trave. A chance. Ah, mano! É brincadeira! Toda hora, virada! Rafael Navarro. Ó, desliguei. Caramba! Desliguei até a TV. Ó. Palmeiras vira o jogo no Morumbi. Eu falei pra você que ia virar o jogo. Logo no primeiro tempo eu falei, cara. Time bom e consistente é difícil perder. Era que nem o São Paulo na década passada, retrasado, né? Que já é retrasado. Era difícil perder aquele São Paulo do Muricy, era impossível perder. É que nem esse time do Palmeiras, é muito forte, mano. É difícil perder, mano. Só se tiver no mal dia mesmo, né? Gustavo Gomes foi fez mal, hein, Truto? Foi mal isso aí, hein? Ah, fez a... Não, foi mal isso aí. Cabeçada aí no primeiro pau. Ah, não foi não, hein? Acabou, mas... Ih, de jogo, hein? Cara, de virada ainda. Toda hora de virada, hein? Salve, salve, rapaziada do nosso canal Irmandade Tricolor. Fim de jogo no Morumbi. Palmeiras de virada 2, Cerro Porteño 1. Dois gols de bola parada, Gustavo Gomes e Rafael Navarro fizeram os gols aí do Palmeiras. O Palmeiras aí que hoje não fez uma boa partida, né? Criou mais do que o primeiro tempo, né? Que não tinha criado quase nada. Chegou algum de empate aí numa bola parada, né?
um cruzamento ali, o Arthur fez a finalização, o Jean fez a defesa, depois no rebote, o Gustavo Gomes ali meio de carrinho, chutou chapado ali, o Arthur meio que entrou na frente, mas a bola acabou entrando, aí o VAR foi chamado para analisar o lance, mas para mim o Arthur não interferiu, né? Não tinha o que fazer, ele estava ali no lance, porque ele finalizou, né? Ele acabou finalizando e estava ali, não tinha como aí ele sair daquele posicionamento. E aí o Palmeiras cresceu muito depois desse gol, né? Porque até nesse lance não tinha acontecido nada, né? Depois o seu porteiro chegou com a cabeçada do Morales, né? Que a bola passou perto ali, por pouco o seu porteiro não sai na frente de novo do placar. E o Palmeiras depois cresceu com gol, né? Teve contra-ataques aí, espaço, o Abel Ferreira foi mexendo, colocou aí o Richard Rios, colocou o Hendrick, né? Que entrou muito bem, aliás, depois do gol, teve uma jogada que o Dudu fez ali pela esquerda, rolou pra ele bateu, finalizou. E o goleiro Jean fez a defesa, né? Por pouco aí o Palmeiras não vira. E depois o Palmeiras chegou no segundo gol, né? Cruzamento da direita. O Gustavo Gomes fez ali no primeiro pau o desvio, né? E a bola sobrou pro Rafael Navarro ali, que matou ali meio que de barriga, né? E bateu de três dedos ali, já tava dentro do gol, Jean já tinha passado. O Palmeiras virou o jogo pra 2-1. E o Palmeiras continuou mandando na partida, né? Teve espaço para fazer mais gols nos contra-ataques, mas acabou pecando e não conseguindo fazer o terceiro gol para matar a partida. Mas o Palmeiras, num jogo como um todo, não fez um bom primeiro tempo. O segundo tempo, ok, né? Cresceu depois do gol do Gustavo Gomes, mas o Palmeiras hoje não jogou bem, mas o que vale é os 3 pontos, né? Tá todo mundo com 3 pontos. Né? Sem o Porteiro, Palmeiras, Barcelona e o Bolívar, então o grupo está bem embolado, né? Mas o que valeu hoje para o Palmeiras foi a vitória, mas não foi uma boa atuação, faz parte, né? Não dá para jogar bem sempre. Então é isso, com gols aí de Gustavo Gomes e Rafael Navarro, o Palmeiras vence aí o seu Porteiro. Destaques aí para mim, o melhor em campo, Gustavo Gomes, um monstro, né? Como sempre, desarmando lá atrás, fazendo os gols quando o Palmeiras precisa na bola aérea ofensiva, beleza? Se inscreva no canal, dê likes, participe, ajude o Mangá de Tricolor, e esse foi o react aí de Palmeiras 2 de virada, seu Porteiro 1, no Morumbi. Valeu, tamo junto, é nóis, valeu pessoal!